Área Sobrenatural. Certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local. Eu tenho uma autorização de estar gravando aqui, tá? Para quem conhece aqui, ó. Eu acredito que a câmera deve estar pegando ali, certo? Para quem está chegando no canal, vou ser rápido na história aqui, ok, pessoal? Repetindo, eu tenho autorização de estar gravando aqui. Tem uma notícia que não é muito boa, porque a gente vai acabar ficando sem o local aqui, tá, pessoal? Vai ser demolido aqui. Certo? O local aqui vai ser demolido. O rapaz não quer mais aqui. Certo? Passando rápido a história aqui. Essa parte aqui, ó, aonde havia uma casa e aqui uma outra casinha que fazia parte da casa aqui, aonde há muito tempo atrás, aqui nesse local aqui, pessoal, tá, morou uma família, onde tiveram conflitos aí, certo? E vieram acabar falecendo aqui no local o pai da família aqui do rapaz. E depois o rapaz acabou matando o cara que matou o pai dele, tá? Bom, desde então a história foi real. E o chão aqui acabava, aonde tinha sangue do falecido aqui, ele ficava minando o sangue. Por mais que eles limpavam, ficava minando o sangue aqui no local, certo? É isso, eu passo rápido aqui pra vocês a história, certo, pessoal? Cara, ali embaixo morava um senhor, aonde ele me passou a história aqui do local, da casa que tinha aqui, ó, certo? Do rapaz que acabou brigando no bar, um treta, outro veio aqui, matou o pai dele, ele matou o cara, certo? Ali embaixo tinha uma casa de madeira, aonde moravam dois rapazes, certo? Dois já um pouco mais de idade, onde um dos irmãos acabaram tirando a própria vida ali no local, numa árvore que tinha ali, se enforcando. O cara contando pra mim, pessoal, cara, foi ele ter que pegar, tirar o irmão ali já morto na corda, não foi legal, certo? Ele contou tudo isso pra mim. Tinha árvore onde eles serraram o galho, não deixaram o galho. Cara, eu cheguei a filmar essa árvore, certo? Cheguei a filmar assim, tá? A casa ali embaixo já não existe mais, porque foi vendido o local e demolido geral. Já arrancaram até a própria árvore que tinha ali, certo? Bom, pessoal, é o seguinte, essa é a história aqui do local. Estou retornando aqui porque o lugar é pancada. O lugar vai ser demolido, eu não sei mais quantas filmagens eu vou conseguir fazer aqui, certo? Não sei, tá? Mas o proprietário já conversou comigo e me falou: Ulisses, cara, eu vou demolir a casa. Não sei quando, não sei o tempo, mas eu vou demolir. Bom, é isso, pessoal. Passando para vocês aqui, tá? Sobre o local. Sem dúvida, pancadas filmagens que eu já fiz aqui,
Então é isso, vamos cair pra dentro. Deixa eu conferir aqui que tá gravando. Quero perder nada pra vocês. De vez em quando aparece meu dedo aqui, tá, pessoal? Aqui, ó. Câmera é pequena e o suporte pra me segurar aqui é bem pequenininho também. Eu peço licença aqui do local. Olha isso, rapaz. Ele já começou a remover aqui, pessoal. Tá? Olha isso. Eu acredito que isso aqui já tenha sido o proprietário aqui no local, certo? Que já começou aqui a remover portas e tal. Escuta. Olha isso. Olha pra esse forro aqui, me dá uma sensação que vocês não tem noção. A última vez quebrou aqui o vidro, tá? Escuta. Escuta. Rapaz, eu escutei passos aqui, pessoal. Eu não sei se essa câmera aqui pegou, mas eu escutei passos aqui no local. Cara, é impressionante, pessoal. Vou estar sentando aqui. Ficar esperto com o escorpião aqui também, tá, pessoal? Eu sei que voz estáis me ouvindo. Entre em comunicação comigo aqui. Opa! Rapaz, olha isso! Opa! Cara, olha isso, pessoal!
Opa! Rapaz, olha isso! Vamos dar uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha! Opa, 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 opa! Apareça aqui pra mim, eu peço! Eu peço que você se comunique comigo mentalmente aqui. Opa, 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 olha isso, cara. Opa. Rapaz, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha, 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 olha. Rapaz, você é louco. Opa. Rapaz, cara, tô com o Liminha aqui, ó. Cara, impressionante. Impressionante o que acabou de acontecer aqui, pessoal. Olha, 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 olha. Opa, opa, escuta, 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 escuta. Rapaz, você é louco! Ai, olha isso! Opa! Isso, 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 isso! É isso! Rapaz! Escuta isso, escuta isso. Escuta isso, escuta, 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 escuta. Ai, minha nossa, você é louco. Opa, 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 opa. Dá pra escutar as coisas andando aqui, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, e olha isso, atiraram aqui a pia. Atiraram a pia daqui. Cara, você é louco. Cara, que sentimento aqui, pessoal. Que sentimento aqui, cara. Apareça pra mim aqui, eu peço. Se comunique comigo. Rapaz, cadê o negócio dali, ó? Olha isso, pessoal. Olha isso, cadê, cara? Isso não tá no chão ali, cara.
Rapaz, impressionante, impressionante. E olha isso, eu não tenho onde falar que caiu aqui por cima. Não tem como falar que caiu aqui por cima, pessoal. Cara, você é louco, é impressionante. Rapaz. Ai, minha nossa. Olha aqui, ó. Opa. Olha isso, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso, cara. Rapaz, dá uma olhada nisso, cara. Tem que ver se tá gravando. Cara, olha isso, pessoal. Impressionante, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara. Opa. Olha isso, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso. Rapaz, dá uma olhada nisso, cara. Tem que ver se tá gravando. Cara, olha isso, pessoal. Impressionante, cara. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara. Rapaz. Opa! Cara, o meu joelho tá doendo bastante, pessoal. Escuta. Olha isso. Vou estar fazendo um resgate aqui, ó. Cara, não vou deixar isso aqui de jeito nenhum. Opa! Longe! Cara, impressionante. É isso, pessoal. Tá finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, você é louco.
É isso, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Os pedaços retornarão.